Epa, esse cara tá no meu colchão aí, epa, esse cara aqui. Bom dia, chefe. Bom, bom dia, meu amigo. Nós estamos aqui exatamente aqui na rua Freudilon, não, minto, na rua Silvio Romero, com Luiz Guimarães. Né? Os Guimarães todos já sabem aqui que é a rua mais comprida, mais larga, mais arborizada do universo. Aqui é a igreja, né, o jardim da igreja. E nós observamos aqui esse cidadão dormindo em cima de um colchão. Olha, o homem levantou!